Fala galera, saudações vascaínas, começando mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Juninho, você está no canal Machão da Gama e vamos para a primeira edição do nosso giro de notícias dessa segunda-feira, começando aí mais uma semana, né? E a semana, é claro, para o vascaíno começa mais uma vez com dor de cabeça, com sentimento de revolta, com sentimento de impotência, né? Porque, cara, a torcida já reclamou, já protestou, já xingou, já fez de tudo. E nada muda, e aparentemente nada vai mudar. Aparentemente vai continuar as mesmas coisas, as mesmas pessoas, vai continuar tudo igual. Pelo menos é a informação de momento que a gente tem. O que me dá um pinguinho de esperança é que futebol as coisas mudam muito rápido, né? Então a informação que a gente tem agora, daqui uma hora já pode mudar, já pode acontecer outra coisa, mas nesse momento que eu estou gravando esse vídeo, a informação é que Maurício Barbieri não será demitido, que ele vai continuar como treinador do Vasco da Gama e que ele tem a confiança ali da diretoria, dos jogadores, etc. e tal. Eu vou trazer aqui nesse vídeo essas informações. Depois da vinheta a gente vai começar. Antes da vinheta rodar, eu conto com você, deixando o like, que é muito importante, e também se inscrevendo aqui no canal, que também é muito importante. Eu sei que você está chateado, tá pé da vida, mas se você puder deixar o like para ajudar aqui o nosso canal, é muito importante. Tamo junto? Vai rodar a vinheta, eu já tô voltando. Então, bora lá, meus amigos, começando mais um vídeo. Vamos aqui naquele pique, direto para os assuntos. Vamos falar de Vasco. Não tem clima para fazer propaganda de nada, para, enfim. Tem que começar realmente direto ao ponto, né? Ontem o Vasco perdeu de novo. O Vasco foi derrotado ontem pelo Internacional, 2-1 para a equipe colorada. E bom, todo mundo imaginava que com esse resultado negativo a gente pudesse ter a demissão do treinador Maurício Barbieri, mas aparentemente não é isso que vai acontecer. Com a derrota de ontem, o Vasco conseguiu a incrível marca de ter a sua pior campanha da história no Brasileirão de pontos corridos. Eu sei que muita gente lembra aqui de 2015, né, onde o Vasco foi rebaixado e o primeiro turno do Vasco foi horroroso, né? O Vasco perdeu para todo mundo no primeiro turno. O Vasco foi bizarro, acho que fez 13 pontos ali no primeiro turno. E essa campanha de 2023, nesse momento, é pior. Você pegando o recorte ali das 10 primeiras rodadas, a campanha de 2023 é pior do que a campanha de 2015. Porque em 2015, nas 10 primeiras rodadas, o Vasco tinha feito 9 pontos. Agora, em 2023, o Vasco fez apenas 6 pontos. Revoltante, né? É um dado revoltante. O Vasco hoje tem a sua pior campanha na história do Brasileirão de pontos corridos. E mesmo assim, o treinador está prestigiado, o treinador vai continuar e nada vai acontecer. Revoltante, cara. É uma situação revoltante. A gente tem que falar aqui também do trabalho porco do Paulo Brax, do trabalho horrível do Paulo Brax. E eu falo aqui com muita tranquilidade, porque eu já venho falando que o trabalho dele é porco desde lá do Campeonato Carioca, que eu falo que o trabalho dele é ruim, que ele é lento, que ele é devagar. Na época, muita gente que me criticava, né? Falava que eu era corneteiro. Agora tá aí o resultado. Esse trabalho porco, horrível do Paulo Brax, tá fazendo com que o Vasco tenha aí a pior campanha de sua história no Brasileirão de pontos corridos. O Paulo Brax, eu já falei aqui e vou repetir, é o pior diretor de futebol que já passou pelo Vasco, o pior de todos. Você pode pegar aí qualquer um dos últimos 20 anos do Vasco aí, todos foram melhores do que o Paulo Brax, porque todos que passaram aqui não tiveram dinheiro para trabalhar, tinha que contratar ali na lábia, salário atrasava, não tinha dinheiro para fazer investimento, não tinha dinheiro para nada. O incompetente do Paulo Brax tinha 100 milhões na sua mão para gastar, gastou 100 milhões em contratações e montou esse time porco aí, o pior time da história do Vasco em desempenho no Campeonato Brasileiro nas 10 primeiras rodadas. Uma vergonha completa. E não bastasse isso, né? Não bastasse essa humilhação do Vasco perder toda a rodada, né? O Vasco tem uma vitória em 3 meses. O Vasco tem uma vitória em 3 meses, um dado patético, eliminado da Copa do Brasil para o Lanterna da Série B, saco de pancadas no Campeonato Brasileiro, mas mesmo assim a diretoria vai manter o treinador Maurício Barbieri. Eu sinceramente não sei mais o que fazer, porque não adianta ficar aqui falando, não adianta ficar aqui gritando. Ontem no pós-jogo até passei um pouquinho do tom, peço até desculpas para quem assistiu, porque realmente estava muito nervoso, muito estressado. Mas não adianta porque não muda absolutamente nada. Quem está lá dentro está satisfeito. Talvez o objetivo seja realmente levar o Vasco para a segunda divisão.
Vamos aqui, eu vou trazer duas informações agora aqui sobre Maurício Barbieri. A primeira foi dada ontem, logo após o jogo, pelo jornalista Lucas Pedrosa, que a informação é que a diretoria do Vasco segue respaldando Maurício Barbieri e que ele continua como técnico do Vasco da Gama. Essa foi a informação do Lucas Pedrosa, né? Ali, logo depois do jogo, todo mundo imaginava que poderia acontecer uma demissão, teve um atraso ali na entrevista coletiva, mas não, Barbieri mantido. E depois teve uma matéria também do Globoesporte.com, que essa aqui, cara, é revoltante demais. Eu vou ler aqui junto com vocês, mas sinceramente, prepara o estômago, tá? É revoltante esse tipo de matéria. Vamos lá, a matéria diz o seguinte, que apesar da pressão externa, o trabalho de Barbieri agrada no dia a dia do Vasco e dirigentes e jogadores aprovam o técnico. Vamos lá. O técnico Maurício Barbieri segue no comando do Vasco. Apesar da pressão após a derrota para o Inter, a quinta seguida no Brasileirão, o clube não pensa em mudanças na comissão técnica neste momento e o treinador continua respaldado pelo departamento de futebol. Disputadas 10 rodadas no Brasileirão, o Vasco faz o seu pior início de Série A na história, com apenas 6 pontos. A equipe está na zona de rebaixamento e ocupa a 19ª colocação. Apesar da enorme pressão externa, o trabalho de Maurício Barbieri agrada no dia a dia do clube. Dirigentes e jogadores aprovam os métodos do técnico. Cara, se agrada, tem que ir embora todo mundo. Tem que ir embora a diretoria, tem que ir embora os jogadores e tem que ir embora o Maurício Barbieri. Se tá agradando, é porque o espírito do fracasso tá impregnado em todo mundo que tá lá dentro. Porque se um trabalho porco desse tá agradando, é pra pegar e fazer uma limpa, pra ir embora todo mundo. Porque não é possível que uma coisa dessa esteja agradando. O Vasco vem de 5 derrotas seguidas. O Vasco ganhou uma partida em 3 meses. Que merda é essa que agrada? Então, o objetivo é realmente rebaixar o Vasco. O objetivo é fazer com que o Vasco seja humilhado, que o Vasco caia na última colocação. Que como pode a informação de que o trabalho está agradando, no dia a dia está agradando? Pelo amor de Deus, se o jogador está satisfeito com isso, tem que pegar e ir embora, tem que jogar em outro lugar. Tem que jogar em outro lugar, não pode jogar no Vasco. Barbieri não pode ser treinador do Vasco. O que está acontecendo é um absurdo, gente. Um absurdo. Um absurdo. É difícil até de externar, é difícil até de falar, é inacreditável, é difícil de acreditar no que está acontecendo. O Paulo Brax está sendo irresponsável com o Vasco, o Luiz Melo está sendo irresponsável com o Vasco. Eles vão para esse jogo contra o Goiás daqui 11 dias, 11, 10 dias, sei lá, em São Januário, com o Maurício Barbieri de treinador. Eles estão brincando com a torcida do Vasco, porque o clima vai estar horrível, o clima vai estar pesadíssimo. A chance de acontecer uma M gigantesca, do Vasco perder mando de campo, de acontecer uma coisa que fuja do controle, é muito grande. Eles estão sendo irresponsáveis. E tá evidente que o Barbieri não vai tirar mais nada desse time do Vasco. Tá evidente que o trabalho dele não deu certo. Tá evidente que o trabalho dele não evolui. Porque não adianta dizer que o Vasco evoluiu, pelo amor de Deus. O Inter fez 2 gols em 15 minutos e parou de jogar. Aí, é claro, o Vasco teve mais a bola e conseguiu ali criar algumas oportunidades. É a mesma coisa de falar que o Vasco foi bem no segundo tempo contra o Flamengo. Óbvio, já estava 4-0 para o Flamengo. Então é um trabalho que não tem como tirar nada dali. Estão errando nessa demora para demitir o Maurício Barbieri. Sabe o que, que vai acontecer? Ó, tô falando isso aqui no dia 12 de junho, hoje, dia dos namorados. Sabe o que vai acontecer? Vão manter o Barbieri, vai lá. O jogo contra o Goiás, será? Cuiabá. Uma hora ele vai ser demitido. Mas vão manter o Barbieri. E aí quando demitir, buscar um novo treinador, talvez o Vasco até evolua um pouquinho ali. Talvez o Vasco consiga ganhar umas partidas. Mas aí lá no final, vai chegar o diretor de futebol, vai chegar o Paulo Brax, admitindo o erro na demora, na demissão do Maurício Barbieri. Assim como ele admitiu o erro na montagem do elenco agora. Não adianta ficar errando e admitindo o erro, meu querido. Não adianta. Mete logo o pé com esse treinador daí. Não adianta, igual você fez na última coletiva, dizer, realmente, o nosso elenco tem algumas lacunas, etc e tal. Todo mundo dizia as lacunas que tinha e você não foi atrás e agora admite erro. Não adianta você vir em dezembro com o Vasco na segunda divisão, pedir desculpa para a torcida do Vasco e dizer que errou a manter o Barbieri por tanto tempo, que tinha que ter demitido antes. Tome uma atitude, faça alguma coisa, não pode continuar do jeito que está. É um absurdo o que está acontecendo no Vasco. É um absurdo essa inércia de vocês, é revoltante essa inércia de vocês. Ninguém aguenta mais, tá todo mundo de saco cheio. Eu nunca vi no meu ciclo de amizade, que cara, eu só conheço vascaíno. Nem, são raras as exceções de pessoas que eu conheço que não são vascaínas. Então, minha vida, meu ciclo social tá tudo com o Vasco envolvido. Eu nunca escutei tanta gente falando
que, cara, que não tem mais paciência, que não quer ir para jogo, que não acredita mais, que enquanto o Barbieri for treinador não vai se movimentar, não vai sair de casa, não vai para São Januário, não vai assistir jogo. Cara, tá um desânimo total, a torcida já tá largando de mão por conta da incompetência de vocês. Então uma forma de trazer o torcedor de volta era pelo menos mudar a comissão técnica, para o torcedor ter uma esperança mais uma vez, abraçar o time de novo e jogar junto, porque o Vasco vai precisar da torcida jogando junto contra Goiás e Cuiabá. Com o Barbieri no comando, não vai ter a torcida do lado, essa é a verdade. Enfim, comecei o vídeo aqui com uma pauta, depois acabei falando só pela cabeça mesmo, acabei não seguindo a pauta, mas é basicamente isso. A notícia de momento é que o Barbieri continua, o Vasco tem a pior campanha de sua história no Brasileirão de pontos corridos, e é inacreditável o que está acontecendo. Eu espero que hoje tenha uma reunião, alguma coisa do tipo, e eles decidam pela saída do treinador, porque não tem clima para Barbieri continuar. É uma irresponsabilidade. Valeu, um abraço, saudações, até a próxima. Fui.